Galera, começando mais um vídeo. Dessa vez a gente colocou os celulares em pontos estratégicos. O Dudu está ali, Gabriel está lá, Matheus está lá, o Léo está aqui. E a menina, a gente viu ela aqui, né? E a gente deixou o celular aqui para ver se pega alguma coisa que ela for fazer aqui, tá bom? Vocês pedem para eu colocar a câmera é muito difícil de instalar, então a gente optou por esses celulares aqui. Mas a gente já volta aí, né? Eu vou cortar esse vídeo, provavelmente vai demorar pra caramba, a gente vai sair. Vamos comer então? Vamos comer, deixa gravando aí, velho. Tem uma hora de gravação, uma hora e pouco, então, mano, vamos ver o que vai dar, galera. Tá. Bora, vamos lá? Vamos aí. Vamos acender mesmo? Sim.